gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um tour pela minha geladeira, vamos lá? Então aqui por fora é super bonitinha, olha esse adesivo da Magic Toys. E vocês acham que eu sei o nome disso? Eu não sei não, gente, mas tudo bem. Aí aqui tem descongelar. Ai, foca. Descongelar, foca um pouquinho. Limpar, super frio e desligar. Então agora vamos abrir aqui o congelador. Aqui na porta tem um frango, olha gente, que eu faço demais esse frango. E aqui tem 2 hambúrgueres. Aí mais pra cá tem uma pizza, eu posso provar que é uma pizza, tá? Olha, bem bonitinha. Filmar só com uma mão é horrível. Mas olha, só aqui pra fora, né? Aí aqui tem essas salsichinhas, já tem 4. Aqui tem uma forminha de gelo sem gelo, que eu esqueci de fazer. E aqui tem uma forminha de picolé que eu nunca faço, porque eu não sou totalmente segura. Eu gastar um monte de coisa e não dá certo, né? Sei lá. Então eu não faço. Agora eu vou colocar tudo de volta e tá pronto. Já desci aqui pra geladeira. Aqui dentro tem pão, gente. Pera aí. Também esses biscoitinhos, olha. Pão e biscoitinho. Bolacha, como vocês quiserem chamar. Aliás, é biscoito ou bolacha? Ai, meu Deus. Pra mim é biscoito. Aqui nessa parte aqui de baixo é margarina. Sabor da manhã. Gente, essa marca aqui é da Plus Vita. Eu adoro comprar com essa. E tá. Aqui tem ovinho. Ovinho já fritinho, mexidinho, sabe? Aí aqui tem queijo, aquele que eu abri no último vídeo. Ou já saiu? Já saiu esse vídeo? Acho que não. Ai, sei lá, gente. Aqui tem balinha de goma. Olha, muita balinha de goma. E tem extrato de tomate, olha. Ai, gente. Aqui, vocês podem olhar assim. Eu tenho que abrir com o abridor de lata. Aqui embaixo tem várias latinhas da Plus Vita. Isso daqui eu comprei naquele kit também. No kit que vai sair, eu acho que no vídeo ainda, né? Não sei se saiu, gente. Mas se saiu, corre lá pra ver. Aqui tem croissant nesse potinho. Posso até provar. Gente, que eu também abri naquele kit. Aí aqui tem só banana, porque o resto a gente já comeu tudo. Cereja, tá fechado ainda. Sorvete ali embaixo. Gente, eu vou colocar aqui pra fumar pra vocês. Aqui tem gelo e sorvete. Então agora eu vou colocar tudo de volta em um tempinho. Vou colocar tudo de volta, né, gente? Agora aqui tem berinjela, repolho, couve-flor, brócolis, mini milho, alface. Olha a alface, que fofura. Milho médio e milho grande. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Aqui tem várias coisas. Tem ovo, suquinho, já esquecendo. Sorvete, coquinha, garrafa com leite, garrafa com água, ketchup e molho de tomate. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau.